Vem cá, vamos conversar aqui. Tem mais microfone para eles? Dá mais um microfone. Vamos aqui mais. Pronto. Já? Aqui, pronto. Ok. Não é mais. Então vem cá, vem por baixo aqui, vem daí. Isso. Vem aqui. Olá. Por que você perguntasse para eles? Na música Han, eles estão procuram um relacionamento. Olha, gente, tem uma música deles, na letra, diz assim, que eles estão procurando um relacionamento, estão procurando um amor na vida deles. Eu quero saber se isso daí é verdade. He said in the song Runaway Run, you guys give the impression of being in the search of a relationship, love relationship. Is this true in real life? Well, I think from the beginning of time, people have been writing songs about searching for a love relationship. So I think that's not exactly a new subject. I think that's just a general thing that people. It's not necessarily about like us autobiographically feeling like, oh, searching for one particular girl. We don't have girlfriends, so I guess you could say we are sort of. But it's not really necessarily exactly about a literal experience. Ele está dizendo então que desde os primórdios, desde que a música existe, é comum se escrever músicas, né, canções de amor. Então não necessariamente o músico está apaixonado ou em busca de um relacionamento. E não é bem verdade. É, como eles não têm namorada, dá a impressão de que eles estão afim, né, mas não necessariamente. Olha, eles não... Agora, dos três aqui, por acaso, pergunta para ele, para o Zach, se cortaram a língua dele. Did they cut your tongue? Why are you so quiet? He's asking. No reason in particular. I'm just getting food stuff at me. No, there's flying things on stage. Yeah. My tongue is just fine. Thank you. A língua dele tá perfeita. Não há nada assim particular. Qual é o mais tímido? Which one of you is the shyest guy? The most shy. It sort of depends. I'm probably the least outgoing between the three of us. Least flamboyant. It really depends. All of us are fairly outgoing. Look, what we do as a job is we perform for people, so I guess we couldn't be very shy. So. Como eles são artistas, eles têm que sempre estar, né, em frente ao público, então eles não têm como ser tímidos. O Taylor acha que talvez ele seja um pouquinho mais retraído, mas a profissão não permite que eles sejam tímidos. Então todos são muito extrovertidos, né, de uma certa forma. Especial para nós, claro, que estamos recebendo o grupo Hanson aqui no nosso palco, mas também quero que você diga a eles que nós vamos entregar aos irmãos Hanson o disco de ouro, tá? Se comunica eles, por favor. Ok, guys, so today they're gonna give you the gold discs. Olha aí, 100,000 cópias! Prêmio para os irmãos Hanson! O disco! Olha lá, que legal, que bonito, hein? Prêmio por 100,000. Vamos lá. Thank you very much. Obrigado, Brazil. You're awesome. Thank you guys very much. Oh, thank you. Wow. It's cool! It's me! I don't need a picture of myself. Hi, I'll trade you. Ele falou que não precisava, não quer uma foto dele mesmo, né? Então tô trocando.